Olá, boa noite! Vamos juntos com mais um EBC no Ar ao vivo aqui diretamente de Brasília, trazendo os bastidores, a programação e os profissionais que fazem a empresa Brasil de Comunicação acontecer. E eu começo agora ó, com uma perguntinha para você aí de casa. Você já ouviu falar de João Cabral de Melo Neto? Que tal então Morte e Vida Severina, hein? Um clássico, né? E ó, quem teve que estudar a vida e obra desse poeta e escritor brasileiro foi o jornalista Fábio Massali, que encabeçou em um especial sobre os 100 anos desse nome importante para a literatura brasileira. Tudo bom? Bem-vindo. Obrigado. Me conta um pouquinho desse trabalho. São 100 anos do João Cabral, né, que foi comemorado aí, na verdade, lembrado no dia 9. E você fez um trabalho importante de resgatar um pouco da história desse autor, desse poeta, que foi muito importante, né, para a literatura aqui no Brasil, certo? Sim, o João Cabral tem uma obra muito importante, tanto no aspecto social, sim, que ele sempre tratou com muita propriedade em seus poemas, quanto no aspecto estético. Ele era um autor muito perfeccionista em seus poemas, não acreditava em inspiração, acreditava no trabalho duro. Em técnica mesmo, né? Também. Técnica mesmo. Ele gostava de trabalhar o poema até que estivesse dentro daquilo que ele acreditava no que ser perfeito. Acreditava ser perfeito, aquilo que ele havia imaginado para o poema. Agora, ele, se eu não me engano, foram 40 livros de prosa e poesia ao longo da vida profissional dele. Agora todo mundo fala e o mais comentado é Morte e Vida Severina, né? Que até tem uma curiosidade que não é vida e morte, é morte e vida, porque a vida é o mais importante, é o que está sempre presente, era o que ele dizia, né? Sim, é tanto o mais importante que é o que encerra o poema, o livro, né? O poema-livro do Morte e Vida Severina. Ele encerra com uma citação sobre a vida, que quando o personagem principal questiona sobre a importância da vida, sim, ele tem um trecho muito comovente que fala que a vida é a resposta a todo aquele sofrimento que ele havia passado e é descrito ao longo do livro. Muito legal. A gente tem um VT, então, que registra um pouquinho disso. Vamos assistir daqui a pouquinho, a gente volta a conversar. O principal de minha poesia é o espírito crítico, compreende? Eu me considero, compreende? Quer dizer, um crítico que faz poesia. Morte e Vida Severina, sem dúvida, é o livro de poemas mais editado, lido e amado de toda a história da literatura brasileira. Realmente foi a obra mais conhecida, porque é a obra mais fácil de ser entendida, e como também porque, como foi muito levada no teatro, compreende? É que chegou mais facilmente ao público, compreende? Mas está longe de ser minha obra mais preferida, a minha obra preferida. A importância de Morte e Vida Severina é porque foi tamanho o sucesso desse livro que, de um certo modo, os outros livros dele ficaram num plano secundário. Fora isso, acho que O Engenheiro, que é o livro dele de 45, onde ele justamente define esse conceito de poesia racional, também pode ser uma boa entrada. Ou para quem gosta, como eu me interessei, né, por aspectos biográficos, tem um livro dele chamado A Escola das Facas, que ele escreveu já bastante maduro, em que ele recupera vários acontecimentos da infância e da adolescência. Eu acho também muito interessante para conhecer João Cabral. A poesia ela é toda ordenada, equilibrada, controlada, e, no entanto, ele, pessoalmente, era uma pessoa que tinha meio que os nervos à flor da pele. Como escritor, compreende? Quer dizer, a ideia que eu faço de mim mesmo, compreende? Está nos meus poemas, compreende? Quer dizer, que eu, talvez a pessoa somando tudo o que eu digo a respeito de coisas e de situações e de outras coisas, compreende? A pessoa possa ter uma ideia de mim, compreende? Agora, como ser humano, tem a impressão que eu sou como, não sou nem melhor nem pior que os outros. Aí que legal, de fato ele fala que não era a obra, né, preferida dele, mas foi a obra aí que teve mais de 100 edições
Virou teatro, peça de teatro, histórias em quadrinhos. Ele virou peça de teatro, virou disco. Disco também. Teve trecho, um trecho dele virou uma música muito conhecida do Chico Buarque, que foi adaptada pelo Chico Buarque. Virou história em quadrinhos, virou animação. Ou seja, fez tudo o que podia com aquela obra, né? Com aquela obra. Virou programa de TV, que foi muito famoso. E por falar de programa de TV, as imagens aí todas da TV Brasil, de vários programas, também do Trilha de Letras, do Na Estante, como nós vimos. E nesse seu especial, você pegou um pouco também desse trabalho multimídia, né? Você se aproveitou de outros instrumentos já realizados na empresa para fazer esse material que está hoje disponível na Agência Brasil, é isso? Sim, eu utilizei o programa Trilha de Letras, que foi da onde eu encontrei o entrevistado Antônio Carlos Sequin. Que era um grande amigo. E ele também, assim como João Cabral, é membro da Academia Brasileira de Letras. Um ensaísta e crítico literário e estudioso do João Cabral de Melo Neto. Ele fez um mestrado enquanto fazia o doutorado, que ele conheceu o João Cabral de Melo Neto. E como é que foi você ter contato com essas histórias partindo aí, né? Desse personagem, desse amigo dele. Foi uma experiência muito interessante. Você acaba descobrindo histórias que normalmente você não teria acesso. Sim. De outras formas, e que, pelo menos eu que conheço João Cabral de Melo Neto, principalmente pelos poemas, nunca havia pesquisado muito a biografia dele. Você se conhece mais sobre o homem João Cabral de Melo Neto, não só o poeta. Certo. Não só a poesia dele. Conhece mais por trás do autor. Muito legal. Interessante que esse conteúdo todo está lá na Agência Brasil. O pessoal pode acessar, né, no site da Agência Brasil. E lembrando também que todos os conteúdos estão lá. A Agência Brasil cobre todos os assuntos. E para você, foi a primeira vez que você entrou nesse universo literário para fazer aí os 100 anos, enfim, uma data comemorativa de uma figura importante brasileira? Na Agência Brasil, isso. Sim. Foi? Sim, na Agência Brasil foi a primeira vez que eu fiz uma matéria especial comemorativa a respeito de um autor ou de uma figura histórica. Que eu trabalho na edição, então... Aí entrou no universo. Aí entrei no universo e eu fui convidado para fazer esse especial. Tá legal. Muito obrigada por esse papo, gente. Lembrando que tá tudo lá. Tá muito bonito esse especial, vale a pena conferir. Sucesso para ti, Fábio. Obrigada. Obrigado para vocês também. A gente vai para um rápido intervalo e daqui a pouquinho eu tô de volta. Não sai daí. Eu tô de volta com o EBC no ar ao vivo aqui pela TV Brasil e, ó, logo mais às 8 da noite tem Repórter Brasil e o Paulo Leite tá com a gente ao vivo, trazendo aí alguns destaques. E aí, Paulo, quase tudo pronto por aí ou ainda naquela correria boa de fechamento, hein? Na correria, né, Karina? Mas olha só, eu tava vendo aqui, tava acompanhando a sua conversa aqui com o Fábio, adorei a conversa sobre o João Cabral de Melo Neto, já tava aqui, né? Fiquei acompanhando, parabéns. Bom, agora sim, vamos aos destaques, né? O Repórter Brasil, como você disse aí, começa às 8 da noite e eu trago 5 destaques hoje, de norte a sul do país e até da Antártica. Em Minas Gerais, a polícia confirmou hoje a terceira morte causada pela síndrome nefroneural. A vítima é um homem de 89 anos que estava internado em Belo Horizonte. Uma investigação apura a relação desses casos com o consumo da Belo Horizontina, uma cerveja artesanal que até então fazia muito sucesso em Belo Horizonte. Essas mortes levantaram suspeitas em torno das cervejarias artesanais como um todo. E a gente preparou uma reportagem para mostrar para você como é o processo de fabricação da bebida. Bom, da Bahia a gente mostra detalhes da maior festa religiosa do estado, a Lavagem do Bonfim. O evento reúne baianos e turistas, a Igreja Católica e o Candomblé. Pelas contas da Prefeitura de Salvador, 1 milhão de pessoas participaram da festa hoje. Do Rio Grande do Sul,
A reportagem é sobre dinheiro e criatividade. O estado é o quarto do país com o maior número de empreendimentos e empregos formais na chamada economia criativa. Do Amazonas, norte do país, vem uma surpresa. Mesmo num estado cortado por rios, falta peixe para a população local. Cada amazonense come, em média, mais de 30 quilos de peixe por ano. Mas, para isso, é preciso trazer uma parte de outros estados. Tem reportagem especial também. Na quarta matéria da nossa série sobre educação financeira, o foco são as crianças. É que, a partir deste ano, a disciplina Educação Financeira é obrigatória nas escolas de todo o país. Por último, você vai ver como foi a reinauguração da Base de Pesquisas Brasileiras lá na Antártica. Ela substitui a anterior, que foi consumida por um incêndio 8 anos atrás. É maior e também mais moderna. A IBC a acompanhou de perto essa reabertura. Nós transmitimos a cerimônia, inclusive. E hoje, no jornal, a gente conta os detalhes. Bom, tudo isso está no Repórter Brasil, que, como a gente falou no comecinho, começa às 8 da noite. E, claro, eu espero todos vocês. E você, Karina? Muito obrigada, sucesso para vocês. Bom, vamos mudar de assunto agora, que eu quero falar do universo musical, especialmente dos luthiers. Para quem não sabe, são os artesãos que confeccionam os instrumentos musicais, ó, com as próprias mãos. Um ofício muito antigo, passado de geração para geração. E ó, aqui na TV Brasil, tá rolando uma série chamada Luthiers, Mãos que Soam a Vida. São 3 episódios que tá indo ao ar todo sábado, às 19h30. E a gente foi atrás de uma das diretoras, que vai contar mais pra gente. Hoje, os 3 episódios do Luthier estão aí rodando o mundo, né? Participando de festivais internacionais. Na Itália, nos Estados Unidos, no Reino Unido. Então isso é gratificante. No México, agora recentemente. Então isso é muito gratificante também, né? Não só o nosso trabalho, mas tendo a oportunidade de mostrar essa bela arte que é a luteria. A importância desse projeto é justamente levar ao conhecimento do público essa profissão que fica, de certa forma, marginalizada, porque não é conhecida. Né? Quando as pessoas, você vê no palco um artista tocando um instrumento, você não pensa quem fez aquele instrumento, você só pensa no artista e, às vezes, no compositor. Mas na pessoa que criou, que confeccionou aquele instrumento, você não pensa. Luteria é uma arte, né? É a arte de pegar a matéria bruta, lapidar, como eles falam várias vezes, né? É de seguir a madeira, o que a natureza, por onde a natureza leva eles para criar cada instrumento. A gente, enquanto TV pública, é nosso dever, né, mostrar às pessoas essa cultura e essas profissões que não tem vez em outras emissoras, em outros meios. Para produzir o Luthiers, a gente teve contato e a ajuda, né, o auxílio, a gente consultou alguns artistas que nos indicaram os luthiers que poderíamos procurar. A gente sabe que ficou muita coisa de fora, até porque a gente teve que limitar em 3 episódios, mas é um mundo infinito que dá para seguir aí viajando o Brasil todo, conhecendo as pessoas e conhecendo as histórias, que é o que mais encanta. Tá aí, que trabalho bonito, hein? Luthiers, Mãos que Soam a Vida, sábado agora, 19h30, trazendo o tema percussão. Pede não, que tá lindo demais. Intervalo, já eu tô de volta, não sai daí. Isso aí, a gente está de volta agora, entrando no mundo infantil, que cá entre nós agrada também os grandinhos, né? Inclusive, aquele personagem, um tal de Peter Pan. E o EBC Noir está aqui no Estúdio 3 da TV Brasil, no Rio de Janeiro, acompanhando a gravação de mais um programa Música Animada. E dessa vez, com o musical Peter Pan. E ao meu lado, eu estou aqui com o Fabiano, que é o diretor do espetáculo. Olá. Fabiano, conta um pouquinho para a gente como foi tirar esse espetáculo dos palcos, né, do teatro, e trazer aqui para frente das câmeras.
Então, são duas linguagens que elas estão unidas, mas elas são muito diferentes, né? O teatro, a gente é mais solto, a gente tem mais liberdade para a gente expandir um pouco mais o espetáculo. Aqui a gente fez uma versão pocket, né? Uma versão aí para chegar na casa das pessoas, para elas entenderem um pouco da nossa adaptação, que é um musical com as músicas do Jay Wacker. A gente tem as coreografias da Amanda Paz, né? E quem produz é a Setembro Produções, e eu faço a direção. E a gente fez uma adaptação assim bem criativa para divertir os pais e as crianças também. Só inventar, basta imaginar que é possível acontecer, é tão bom brincar. Então vamos apresentar o elenco pra gente, para quem tá em casa? Eu sou Amanda Paz, eu faço a Sininho e também sou a coreógrafa do espetáculo. Eu sou o Nano Max, eu faço Peter Pan. Eu sou José Daniel e eu faço João. Eu sou a Bianca Nascimento e eu faço a Princesa Tigrinha. Eu sou a Juliana Marins e eu faço o Smi. Arias Herbert, eu sou o Capitão Gancho. Pra quem não lembra muito da história, conta um pouquinho dessa história do Peter Pan. Qual é a saga que ele vive ali? Então, o Peter Pan, ele é uma criança, né, que ele não cresce. Porque ele vive na Terra do Nunca, né, que ele tem um grande conflito com o Capitão Gancho. Na verdade, é uma grande brincadeira, né? O nosso espetáculo é uma grande brincadeira que eles vivem. A gente optou por não ter aquele capitão que é mal, totalmente mal, e o Peter Pan, ele é divertido. Então, ele traz a Wendy, né, para dentro da história, para dentro da Terra do Nunca, para conhecer a Sininho, conhecer a Índia, conhecer o Smi, conhecer o João e o Capitão Gancho. E aí é uma diversão com muita música, que as pessoas se identificam e acabam indo e voltando várias vezes, né? O que você está fazendo aqui? Tava com saudade de mim, cabelo? Não! E eu vou lhe contar um segredinho. A Wendy iria embora da Terra do Nunca. Isso é mentira, você está pensando. Ela não vai ficar com você. É uma história que já está em domínio público, né? Então já o Peter Pan é uma história que outros lugares pegaram e foram fazendo isso que se tornou ele, né? E a gente sempre vai buscando uma adaptação, uma coisa diferente. Por mais que as pessoas achem que é a mesma história, não. Nós fazemos uma versão diferente, uma versão animada para toda a família. E essa versão tem músicas autorais, não é isso? Tem. As músicas são do Jay Wacker, tem rock and roll, é muito pop o espetáculo. E as pessoas saem mesmo com as músicas na cabeça. Os pais se divertem muito. Né? Os pais mais que as crianças, até às vezes. Agora, para tudo. Eu tô conhecendo ele. Ele já esteve aqui na TV Brasil, no espetáculo. Foi um Saltimbancos, da Maria Lúcia Prioli, um espetáculo lindo também. Fomos muito bem recebidos aqui na casa e tenho o prazer de voltar com o elenco do Peter Pan, com a direção do Fabiano. E aonde tiver um público infantil, a gente vai levantar essa bandeira, a gente vai levar esse amor para as crianças. Então calma aí que a gente vai ver um trechinho agora. Roda aí! Jumento não é, o grande malandro da praça. Trabalha, trabalha de graça, não agrada a ninguém, nem nome não tem, é manso e não faz pirraça. Mas quando a carcaça ameaça rachar, que coisas, que coisas, que coisas que dá. Muito bom, gente. Já vimos o Saltimbancos, agora vamos voltar para o mundo mágico aqui do Peter Pan. Então, assim, vocês sentiram muita diferença em fazer um espetáculo para TV? A gente não tem aquela, né? O público, a plateia, a gente só tem as câmeras, os nossos profissionais aqui envolvidos. Alguma diferença? Alguém quer falar? O Fabiano falou super, super bem. A gente tem assim, um pouco de limitação quando está no estúdio. Uhum. Mas eu acho que quando a gente se linka na criança que a gente vai buscar, no olhinho brilhante que a gente traz de lá do teatro, que quando a gente está fazendo um espetáculo para as crianças pessoalmente, aqueles olhinhos é que nos instigam a continuar, a contar aquela história de amor para elas. E quando a gente está aqui, a gente olha para a câmera com a certeza que a criança está lá do outro lado com os mesmos olhinhos para a gente. Então, a gente conta da mesma forma. É só linkar o coração com aquilo que a gente busca, que são as crianças. Somos meninos perdidos, fazemos bagunça a pesca aqui. Pois é, eu quero agradecer ao grupo por ter nos prestigiado com esse musical. E dessa vez eu vou acabar um pouquinho diferente. Eu quero que o Capitão Gancho e o Peter Pan convidem a todos de casa para assistirem o Música Animada com o Peter Pan, breve aqui na TV Brasil. Oi, pessoal, eu sou o Peter Pan. E eu sou o Capitão Gancho. E queremos convidar vocês para assistir o Música Animada. Vem com a gente, vem para a Terra do Nunca, pois o navio do Capitão Gancho já vai zarpar.
essa história que acabamos de contar. Pode ser do jeito que você... É isso aí, dos palcos para a TV musical Peter Pan, em breve no Música Animada, aqui ó, na TV Brasil. E o programa está chegando ao fim. Daqui a pouco já é carnaval e a gente aqui já vai entrar nesse clima, porque hoje, às 11 da noite, tem Verão Show com os irmãos Macedo. Armandinho, Haroldo, Betinho e André, os filhos de Osmar Macedo, da dupla Dodô e Osmar, trazem a Bahia até a gente e trazem também, claro, muitos hits que fazem parte da história do carnaval brasileiro. Eu aposto que vocês aí de casa sabem bem. Eu fico por aqui, eu sou a Karina Cardoso e esse foi o EBC no Ar. Tchau! Invadia, metida, heavy metal, ela é conhecida de via, numa nação tropical. Um passo plugado pro mundo inteiro, um rock pensado pro carnaval. É o tempo, é o espaço, é o povo em peso, balançando na voltagem do farol. Ver o futuro aquecido num gerador de estrelas. Meu bloco crocodilo, choque de beijos pra ver. Primeiro céu de fevereiro. Quero ver, quero ver, quero ver, quero ter, quero ter, quero ter, quero ter. Oh. O som do trio elétrico de Osmar e de Dodô. Quero ver, quero ver, quero ver, quero ter, quero ter, quero ter, quero ter. Oh. O som da guitarra elétrica de Armandinho. Quero ver, quero ver, quero ver, quero ter, quero ter, quero ter, quero ter. Oh. O som do trio elétrico de Osmar e de Dodô. Quero ver, quero ver, quero ver, quero ter, quero ter, quero ter, quero ter. Oh. O som da guitarra elétrica de Armandinho. A massa invadia, metida heavy metal. Eletricidade via, numa nação tropical. A massa invadia, metida heavy metal. Eletricidade via, numa nação...